Sejam bem-vindos à IAGD Central de São Caetano do Sul e fique por dentro das nossas programações. Por causa de um problema nas imediações da igreja, nós estamos sem internet. Por este motivo, o culto deste sábado pela manhã, dia 10 de agosto, e o culto deste domingo, dia 11, não serão transmitidos pelo YouTube. Agradecemos a compreensão de todos. Neste sábado terá início a nova série do pastor Rafael Reis com o tema O Preço da Fé. Venha aqui na nossa igreja acompanhar o primeiro episódio da série. Neste domingo, às 19 horas, teremos culto de adoração com a participação de Paulo Bertazzo. Nesta quarta-feira, às 20 horas, nos encontraremos lá no Salão dos Jovens para o nosso culto de oração com a participação de Gabriel Guzmão. Neste mês de agosto, teremos a Escola de Missões da Ápice. Se você tem vontade de se tornar um missionário, acesse o link e faça sua inscrição. Este evento acontecerá no domingo, dia 25 de agosto, às 9 horas da manhã. No dia 8 de setembro teremos o próximo curso de noivos. Se você está se preparando para casar, não pode deixar de participar. O curso acontecerá no auditório da Ápice, em São Bernardo do Campo. Faça sua inscrição no link ao lado. Você tem até o dia 2 de setembro para se inscrever, então não perca tempo. Temos ainda vagas para o Retiro de Carnaval de 2025. Entre em contato com a liderança jovem para garantir o seu lugar no acampamento. Você pode devolver seu dízimo e doar suas ofertas aqui na igreja, através do Pix ou do aplicativo 7Me. Só não esqueça de enviar o seu comprovante para o número aqui abaixo para nós termos o controle. Acompanhe nossos perfis no Instagram e Facebook para saber das nossas programações e novidades. Tenham todos um feliz sábado!